Fala galera do YouTube, bem-vindos a mais um vídeo de lançamento, galera! Finalmente chegou a nossa Elite Trainer Box de estilos de batalha e vamos mostrar dessa vez, nessa magnífica unbox, a box aqui, ó, a Elite Trainer Box do Ush Full Golpe Fluido, galera, beleza? Mas antes da gente ir a fundo nela, eu quero passar um anúncio pra. pra pra vocês, galera, ó, ó a mercadoria que chegou, a gente também vai fazer um box da, do Urshifu. golpe decisivo, chegou os triple packs, os blisters gigante aqui da, ga da galera de Sol e Lua e de Black and White beleza? A galerinha toda aqui, ó, chegou eles aqui também e também chegamos, galera o tão sonhado e pedido Blister Triplo de Sol e Lua 12, Eclipse Cósmica, beleza? Galera, todos esses itens já estão disponíveis no nosso site da Ostra TCG e na Shopee. Se caso tu tá vendo esse vídeo e, os, e, e, e não tá aparecendo na Shopee, quer dizer que os produtos eles estão em análise e ainda não foram aprovados. A Shopee tá, tá demorando muito em aprovar pedido, beleza? Mas relaxem. Que é, vai estar tá na Shopee, se não tiver apro aprovado, em algumas horas vai estar tá depois do lançamento desse vídeo, beleza? Então, ó, partiu o unboxing, galera! Vamos então, galera, olha só o que que... Essa coisa linda aqui, pô! Ó, ó, cara, tá magnífica, meu, tá magnífica, olha só! Ó, Pokémon, estilos de batalha, ó, a capinha tá muito massa, pô! Esse, esse azul também ficou bem pra caramba, né? Oh, que massa, pô. O único ru, ru, ruim dela é que vem pouco buster, né? Ela tá numa bagatela de 250 reais. Frete grátis até 40 reais pra todo o Brasil se você comprar pelo nosso site da Shopee. Então, ó, corre lá, galera. E lembrando, no mês de julho, a, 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 a Shopee vai mudar a, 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 a política dela e no mês de julho também. Ou seja, vai ter alterações de preço na Shopee em junho e julho. Então, ó. Corre para adquirir esses produtos ainda em maio, beleza? Então, bora para nossa unbox aqui, feita a nossa propaganda e os nossos avisos, né? Jorge, do futuro invadindo a sua tela para falar: Deixa o um like e se inscreve no canal! A parte de trás aqui, ó, como sempre, é, explicativa, box avançada. Aqui, aqui tá falando que vem 15, tá? Mas vem 20. Eu acho que vem 20, né? Vamos conferir, né? A gente tá aqui pra, pra fazer a um unboxing e conferir, então vamos conferir. Vamos abrir, ó. Igual as outras, abriu de forma bem tranquila. Deixa eu tirar esse papelão aqui. Tirei o, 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 o papelão. Abriu aqui, deixa eu jogar pra cá. E é. Ah, é massa, pô. Na moral, iradaça, hein? Esse, esse azul também ficou muito massa. Mas, ó, mas o papelão eu acho que eles estão pecando. Olha só, essa daqui veio estourada aqui no canto, ó. Tá estourada. Esse lado não tá, mas esse lado aqui tá estourado, pô. Ai, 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 Pokémon, ô. Oh. Copago, no caso, né? Vamos melhorar essas Elites de Box aqui, ó. No finalzinho, ó. Lindaço, o Urshifu Golpe Fluido. Que é um dos decks do Meta. Um decks top do Meta. Tá aqui ele, aqui, ó. Caixinha linda, Elites de Box. Tem uma manchinha ali embaixo, mas não, não dá nada. E bora ver o que é que vem dentro dela, né? E abrimos! E como abrimos aqui, ó. Deixa eu até pegar esse código aqui, que eu vou resgatá-lo na minha conta, porque a gente tem campeonatos pra jogar esse fim de semana e vamos ver o que que vai vir marcadores de acrílico como sempre o diferencial que são os dados azuis os dadinhos azuis dadinhos azuis até que relativamente legais tá não e não não tem promo e os sleeves do Ushful Golpe Fluido ó dá para ver aqui é bonito esse daqui, ó curti até curti a arte do dos sleeves aqui do Ushful Golpe Fluido não é? Ó, oh, meu Deus do céu, né? Mas é isso. Esse daqui contém 65 sleeves, beleza? Vamos aqui e acabou, galera. É isso. Não vem promo, vem só isso daqui. Tá até. Ah, ali fora vocês conseguem ver que tá até mal feito, acabado embaixo. A Copag cobrou, é, tabelou essa box aqui em 250 reais, beleza? Ninguém sabe se é um produto que vai flopar ou não. Mas eu apostei pouco nele e também porque eu conseguir poucas cotas. Então, ó, a gente está com pouquíssimas unidades. Deve acabar ainda nesse mês de maio. Então, ó, corre para garantir os seus no meu site da Ostra TCG e na Shopee, beleza? Vamos ver quantos booster vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Cara, 15 Buster, galera. 15 Buster. Ai, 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 ó. Tomara que os Buster aqui estejam com, com um rate bem bom, beleza? Porque senão a pessoa vai estar tá pagando... Opa, balancei aqui. Porque senão ó, a pessoa vai estar tá pagando 250 reais nos dados. Os sleeves é tudo igual. E na caixinha e no sleeve, tá ligado? Por isso que eu não apostei tanto nesse produto. Porque talvez a Pokémon aí, ó, tá pecando muito com isso, beleza? É, mas bora dali, né? Esse foi, foi foi o preço. Vai que os busters aqui estão exorbitantemente fora do comum. E galera, e deixa eu avisar. Olha o que, que eu tirei aqui, ó. Eu tirei um Charizard Bright Rainbow GX. Eu ia abrir aqui a caixinha e falar assim, pô, tô fazendo anúncio que eu tô comprando a... a, a que, eu, que eu tô vendendo Eclipse Cósmico. que eu vou abrir aqui uns busters para falar que tá bom. No meu primeiro triple pack veio isso daqui. No final desse vídeo vai ter a unbox un desse Charizard Bright aí, beleza? para vocês verem que, pô, esses triple pack aí de Eclipse que tá valendo a pena comprar, galera. Tá valendo mesmo a pena comprar, beleza? E o nosso segundo buster, por enquanto a gente não tirou nada. E é isso, né? E vamos tocando a vida assim. Vamos tocando a vida assim. Nosso terceiro buster, pô, tem que ir em pelo menos três Ultra Rara, tá ligado? Porque, pô, pelo preço que a gente tá pagando aqui, mano, a o, o, o hate tem que tá bom, velho. O hate tem que tá bom. Se o hate não tiver bom, hum. É um produto que tem chance de flopar, galera Talvez com o tempo ele fique mais caro, tá ligado? Opa, já vi que veio uma arte secreta ali oh, Foi só falar mal dele Houndour Lickting Horsey Pola de nível E Ushifu. ó, oh, falou do Urshifu, golpe fluido Veio ele, full arteseira aqui, ó Ushifu golpe fluido, vi Full artiseira Ai, deixa eu até pegar aqui um sleevezeira para colocar aqui já ele E ó, vou colocar ele aqui E o Charizard Brights aqui, pra vocês verem que Uh, o bagulho tá doido aqui, o bagulho tá doido, ó. Códigozeira parou, senhores. A gente conseguiu uma boa, um, um boxe já com esse grande Urshful. Joga ele aqui pro canto. Vou jogar esse Sleep pra cá. E a gente ainda tem mais Buster pra abrir, né? Ó, por enquanto, ó, essa Ultra Rara aí, ela tá na bagatela de 100 reais. Ou seja, com essa Ultra Rara, a a, a box se pagou, né? Então, beleza, com o loot dela, a gente acabou de pagar essa Elite Trainer Box. Tomara que venha mais ultra rara para eu queimar cada vez mais a minha língua e esse produto vender como rios. Lembrando que a gente tá com poucas unidades, porque eu não quis investir muito nele, beleza? Mas ó, corre lá para garantir o seu. Aproveita que a Shopee vai mudar a política deles de frete grátis e etc. Aproveita maio para adquirir esse produto lá na Shopee com frete grátis, beleza, amigo? Então, ó, vamos correndo lá aqui. Por enquanto aí a gente só tirou uma ultra rara. Vamos ver se a gente consegue mais ultra rara. A gente já tá em um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tem mais seis buster aqui. Pô, tem que vir pelo, pelo menos mais algumas ultra rara aí, né, meu? Vai, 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 vai vir só uma. Tá, beleza. Veio uma full artiseira. Mas, pô, a gente tá falando de um produto de 250 reais, galera. Tem que vir mais coisa, velho. Tem que vir mais coisa para compensar esses 250 reais. No meu compensou, porque eu tirei uma fuagem, tá ligado? E ainda do Fu, é golpe fluido. É cartão do meta, card do meta, tá ligado? Card do meta, card do meta. Será que só vai vir uma outra rara mesmo? Ai, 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 hein? Ai, ai, ai. Vamos ver se a gente consegue mais e mais coisas aqui. Vamos, Copag. Me ajuda, eu. Nas minhas propagandas aqui, ó Ih, foi só falar que veio, hein Scatterburg Cuban Hard Torre das Águas Nossa, veio o um cachorrão, hein Ai, veio o um cachorro maldito, mas não dá nada, hein Código, é, ultra rara é Código Zera para os senhores Vamos jogar pra cá E temos mais dois busters hein Será que nesses dois busters vai vir mais uma ultra rara, meu? Queima minha língua, Copag Queima minha língua Fala que vai vir mais e mais produtos Ih, vamos lá nosso último Buster aqui, ó. Vamos abrir esse Buster com suspense. Com um suspense, suspense, suspenseira. Vamos ver. Ronads. Horsey, Mankey. Urna da Vitalidade. Sidra. E Torre das Águas. Pô, galera. Esse foi o nosso vídeo. Essa foi o nosso loot. Foi isso daqui, ó. Basicamente, esse daqui foi o nosso loot, beleza? tudo tu não, beleza? Ó, como eu tirei essa cartinha ali, que ela é full art, do Up Fluid, que vale 100 reais. É, a minha Elite Tre Trainer Box, ela se pagou, beleza? Mas talvez isso não aconteça com a sua. Então, ó, analisa se vale ou não a pena comprar. Compra com a gente lá pelo site da Ostra TCG ou pela Shopee. E assista agora a nossa unbox desse lindo e maravilhoso Charizard e Brax GX. Um beijão e um abraço e até o próximo vídeo. Galera, eu tô aqui me preparando para fazer a gravação. Tirei essa beleza. Eu falei assim, ó. Vou fazer os vídeos anunciando as Elite Trainer Box que chegaram pra fazer propaganda pro site, né? E vou abrir uma caixinha já, já pra mostrar o loot falando que chegou... É, é, é. Eclipse co, é, cósmica no site. E olha só o que que eu tirei. Cê tá doido, pô!